Oi, gente, tudo bem? Bem-vindos ao canal, eu sou a Lívia Teodoro. Hoje eu tenho companhia. Oi, gente, eu sou a Kelly do Beleza Black Power, pra quem ainda não me conhece. E hoje a gente vai gravar pra vocês de penteados pro carnaval. Espero que vocês possam se inspirar nas mãos de fada da minha amiga. São super fáceis de fazer e confere aí o vídeo. Então vamos lá, que o penteado é super fácil e é rapidinho de fazer, tá? Primeiro você vai separar uma mecha da frente do seu cabelo para poder fazer a trança embutida. Vai tirar todo o cabelo para poder fazer um afropuff lateral. Eu faço afropuff com buchinho, você pode fazer com cadarço, o que você se sentir mais confortável. E aí você vai puxar todo o restante do cabelo pro lado da sua preferência. No meu caso, tá puxado pro lado direito. E aí, a gente vai fazer a trança pro outro lado, pro lado esquerdo. Foi só vendo a Kelly fazer essa trança que eu entendi como é que é o esquema da trança embutida. Primeiro, você vai precisar juntar muito bem o seu cabelo. Depois que o cabelo estiver separado, você vai fazer essas mechinhas. Aí, a gente usou um borrifador com soro fisiológico, um pouco de água e escovinha para poder juntar bem o cabelo. E aí, você vai fazer a trança embutida. O esquema é o seguinte. Você vai separar as mechinhas e vai fazendo a trança. Começa com ela bem rente à cabeça e parte para pegar a mecha de baixo. Isso vai fazer com que a trança fique grudadinha. Nesse caso, a Kelly dividiu em 3 mechinhas separadas. E aí, quando chegou na última, a trança ficou bem grudadinha no cabelo. E esse final, essa pontinha que vai sobrar, a Kelly prendeu com um grampo atrás do penteado. Assim, ela fica quase imperceptível, junto com aquele afropuff lateral que a gente fez no começo do vídeo. E aí, é só ajeitar com gel. Você vai deixar o cabelo bem presinho, bem acomodado, né? E vai ajeitando com gel para que o cabelo fique bem no lugar. O ideal é ter uma escova de dentes. A Kelly me chamou a atenção, porque eu não tenho esse artifício aqui em casa, mas a escovinha de unha deu super certo. E, para dar o clima carnavalesco, a gente vai colocar a tiarinha de flores. Essa tiarinha eu comprei numa loja Xing Ling, custou tipo R$2, e enfeitou super bem o cabelo. E ficou lindo o penteado, ó. É super simples, você consegue fazer. Eu descobri que eu consigo fazer uma trança embutida também. O cabelo fica super preso para pular nesse carnaval, aguentar o calor. Nada mais interessante do que tirar o cabelo do pescoço, né? E aí, gostaram? Espero que vocês tenham gostado do vídeo, espero que vocês tenham achado fácil o penteado. Não esquece de deixar o seu like e ir lá no canal da Kelly, porque lá no canal dela vai ter vídeo de maquiagem pro carnaval. Então não percam, que vai ficar maravilhoso, né, amiga? Vai lá conferir. E se inscreva, por favor. Se inscreve no canal, ativa o sininho que é pra receber as notificações. A gente tá planejando muita coisa boa pra esse carnaval. Beijo, tchau, tchau.